Oi pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos com um convidado mega especial, que é o Vida. E aí pessoal, Boteco do Vida tá invadindo aqui, mal ou menos, vocês vão entender. Mal ou menos. Por quê? Por quê, Vida? Você Por invadiu quê? Aqui? Por quê? Porque hoje, vocês estão vendo que até o horário tá diferente, né? Hoje a gente tá fazendo 3 anos de casado, gente. Aniversário de casamento, então nada mais justo do que a gente tá junto aqui. A gente tá junto já há 3 anos aí, de casório. Então vamos aparecer junto no canal também, não é verdade? É. Pois bem, a gente vai fazer uma receitinha que a gente sempre faz junto também, né, Vida? Isso. Que é... A gente vai fazer um falso soufflé na air fry, gente. Tá pensando o quê? Né? Não é bem um soufflé, né? Mas né, tá, a gente brinca que é um soufflé, vai. É. E é feito na airfry, como vocês gostam e têm pedido muito receitinhas práticas e rápidas. Exatamente. Essa é uma delas. Café da manhã, né, gente? Não é um negócio, aquele negócio incremental. Tem que ser rapidez, né? Mas não é só café da manhã, Vida. Às vezes a gente faz de noite também. Sim, isso aqui serve para qualquer momento. Mas como a gente vai fazer pro café da manhã, tem que ser um negócio papão. A gente não tá na né? É. Ó, o cabelão todo arrepiado ainda. Né? Então, tá tão acordado assim, tem que ser um negócio papum. Entendeu? Que ser papum. E a airfry ajuda a gente nesse momento. Exatamente. É lógico, se vocês quiserem fazer um método tradicional, aí é no forno, tá, pessoal? Vocês têm que usar até um recipiente próprio pra isso. Aqui a gente vai usar esse recipiente aqui que vem na airfry, tá? Como é que é o nome disso, Vida? É uma cestinha. Tá? Ou cadeirãozinho da bruxa. É, ele parece mesmo. Parece cadeirãozinho Vamos da bruxa. Mostrar. Aqui. Então, daí a gente vai untar ele. O Vida vai continuar aqui o trabalho, mas a gente unta ele pra facilitar na hora de desenformar essa falsa soufflé. Tá bom? Então vamos lá, pessoal. Vamos falar dos ingredientes. Isso aí. Coisa simples. Bem simplesinho. É. Essa quantidade é para 2 pessoas, tá, pessoal? Então, se você estiver sozinho, você corta no meio a receita, beleza? Posso falar, Vida? Vamos lá, pode ir. Então, aqui nós temos 4 ovos, tá? 4 ovos. Quantas colheres a gente tem aqui de queijo parmesão ralado, Vida? Não preciso nem falar que é ralado em casa, grosso, queijo fresco, né? A luz são... aqui tá meio... Você sabe o que é, que já conhece já. Caralho. São 6 colheres bem servidas de queijo parmesão ralado em casa. E leite, chefe Vida? Chefe Vida? Então, são 4 colheres também generosas de leite integral. Ok. Agora a gente entra nos tchananãs aqui, tá? Exatamente. Então a gente vai usar a manteiga quanto baste aqui, mais ou menos, pra colocar, untar a nossa cestinha. Isso. Agora, os temperinhos a gente vai usar 1 colher rasa de sal, de fondor, mas pode ser sal, tá, pessoal? É, aí põe menos, tá? É, põe menos. Aqui tem 1 colher de café de pimenta moída na hora, que é o meu mix famoso aqui do canal. Mostra aí, Vida. A gente ainda não deu nome pra ele, hein, pessoal? Temos que dar um nome. Nome do nosso mixer. Então, lembrando, pimenta preta, branca e rosa, ok? E aqui a gente tem cebolinha seca, ok? 1 colher de sopa. Poderia ser a fresca? Poderia, mas lembra? É pau na máquina, que é pra rapidez. Porque eu não vou ficar picando não, gente. Então eu comprei a sequinha mesmo pra facilitar. É. Nem clareou ainda, gente. É. E outra coisa, vale frisar. Esses temperos vocês podem mudar. Ah, eu só gosto com sal Himalaia com pimenta, manda ver. A gente gosta de um verdinho, se não quiser pôr também não precisa, enfim. Mas esse é o tchananãs que a gente põe aqui no canal, né, Vida? Tchananãs. Beleza. Agora o que, que a gente vai fazer, Vida? Vamos falar pro pessoal o que a gente vai fazer? Agora a parte difícil. Muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. A gente vai pegar os ovos, o queijo e o leite.
Vamos usar aqui um bolzinho, né? E um fuezão. E clássico fouette. O fouette aqui. Pega os três. E bate bastante. E bate bastante. Tá? Até ficar bem homogêneo. Depois agrega os demais temperos. Ingredientes. Quanto a chefe vai fazer aqui, bom, eu vou untar aqui a nossa cestinha. Tá? E pré-aquecer a air fry. E da air fry daqui a pouco a gente entra no mérito. Mas ela tem que estar pré-aquecida, tá? Mas como a gente vai pré... como ela faz barulho, a gente vai pré-aquecer depois. A gente adianta o vídeo. Então eu tô fazendo aqui e o vídeo tá ali, ó. Aí, vamos lá. Daqui a pouco a gente volta pra mostrar. Pessoal, vou contar um segredo. Eu geralmente coloco uma pitada de fermento, tá? Pó químico mesmo. É segredo, o vida não sabe. Então, bota aí também, tá? Junto ali no batimento, beleza? Daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, agora o que a gente vai fazer depois que homogenizou bem? A gente vai passar ele pra forma já untada pelo vida. Ei. Vamos lá. Tá bem untada, na verdade tá bisuntada. De tão untada que tá. Então tá bom, pra desenformar bonitinho. Isso. Ok, tipo tudo, feito tudo. Ok. Isso. Pode. Agora é comida. Então, gente, aqui ó, a gente vai levar a cestinha pra air fryer, tá? A gente vai deixar a air fryer pré-aquecida, tá? E vocês podem pré-aquecer ela a 200 graus, tá? Não tem problema. Quando vocês forem colocar, diminui um pouco, coloca lá por 170, 180, tá? Por aí. E vai mais ou menos de 20 a 30 minutos. Depende da air fryer, né? Depende da temperatura que vocês colocarem. Meu conselho, a cada 5, 7 minutos, deem uma olhada, tá? O que, que vai acontecer? Por conta da manteiga, ele vai ficar bem dourado em volta e vai começar a soltar. Faça um clássico teste do garfo até o fim, tá? Até o fim, porque às vezes ele engana, tá? Vai até o fim, voltou, tá tudo certo? É só tirar e ir pro abraço. A gente vai fazer isso nesse agora. Daqui a pouco a gente volta para mostrar o resultado, beleza? É, daqui a pouco. Bom, pessoal, depois que assou, quanto tempo, vida? 25 minutos no nosso aqui. A 180 graus. Ok. Aí eu já desenformei ele, já passei para um prato e fiz uma decoração singela, né, vida? É. Olha que lindo que ficou o nosso falso soufflé. Já bem pertinho. Aí a gente colocou aqui presunto de... Presunto Parma. Parma. Que chique. E aí polvilhei mais um pouquinho da nossa ervinha, que é o cheiro verde. E o cheiro aqui, gente, ó, os doguinhos aqui estão doidos, doidos. Ficou lindo, né, pessoal? Olha que massa. Agora eu vou cortar um pedacinho pra vocês verem a textura como ficou dentro. Isso. Daqui a pouco, vou lá fazer um cafezinho. Oba, cafezinho. É. Ó, o negócio tá chique aqui. Nossa, olha. Parece mesmo um soufflé, né, vida? É, ele não é um soufflé de verdade, né, não, gente? Não, não é. É porque a gente não usou técnica de soufflé nenhuma, né? Os vou pegar bem do meio pra mostrar pro pessoal como ele ficou irado, ó. É, olha como ele fica. Os franceses devem estar falando isso ou não é um soufflé? Tô até mexendo, ó. Tô até mexendo. Focou, focou? Ó. Tá bonito. Tá totalmente airado, pessoal. Olha, até mexe, ó. Como se fosse um soufflézinho. É gostoso isso aí. Eu vou experimentar esse pedacinho, pode? Fica à vontade, vida. Castigo, pessoal. Tá quente. Tá quente, né? Tá quente, né? Peraí. Agora é minha vez, né? Ah, você acha que eu também vou castigar vocês? Vou pegar aqui a parte da casquinha. Dá uma sopradinha. Nossa, muito bom. Toma com um cafezinho. Tá uma delícia. Simplesmente excelente.
E super rápido. Enquanto, por exemplo, tá assando ele, você já se arruma pra sair pra trabalhar. É assim, pau pau. Passa um cafezinho. Uhum. Né? Gosta daquele café feito em casa. Enquanto ele tá assando aqui, já vai fervendo a água, passa, deixa ele passar devagar. Uhum. Tranquilo. Vai ficar os dois prontos no mesmo tempo. Muito bom, pessoal. Delícia, gente. Gostar muito dele. Ele é super versátil. Ah, e tem um detalhe. Lembra que eu falei dos temperos? Nessa hora vocês também podem colocar presunto picadinho, um pouco de frango que foi assado e sobrou. Você pode desfiar e colocar aí. Bacon. Que é um negócio mais eu já ensinei a fazer pesado. Eu já ensinei a fazer o bacon sequinho aqui no micro-ondas e tudo. Isso. Não, fica fantástico. Fica muito legal. É mais feito um plano de sabor. Se quiser um negócio mais leve. É mais um plano de sabor aqui pra vocês colocarem. Vocês querem fazer isso aqui pra uma refeição mesmo? Pega um pouco daquele arroz que sobrou. Coloca no meio. Vira um almoço fantástico. Também. Viu? Ele é bem versátil, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Gostaram, gente? Então, daqui 2 dias eu volto com o Boteco do Vida. Beleza? Tchau, tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.